essa tática aqui, ó, jogar de lado, ó, tu joga pra um lado, tá ligado? Tira do marcador aqui e chuta, tá ligado? Essa aqui na cabeça do gol. Depois eu mostro as pedaladas pra vocês e tudo, mas aqui, ó, ó, puxou de lado aqui, ó. Pelo menos esse aqui, ó. Ele vai vir aqui. Precisa deixar abaixado, pode deixar abaixado, vai. Deixa abaixado, só que não na direção do gol. Só pra ver, né? Aqui o marcador tá na frente aqui, ó. Tem que puxar pro lado. Você tem que puxar pro lado. Ela pro lado aqui, ó. Puxa ela aqui, ó, pro lado. E chuta. Entendeu? Essa é clássica, né? Sempre tiver aqui, o marcador tá aqui, tu puxa pro lado. Só que mais rápido que isso, né? Aqui, ó, vou mostrar do goleiro, ó. A do goleiro aqui, ela corre demais, né? Então tu tem que prender ela aqui atrás, ó. Vai prender aqui atrás. Vai correndo com ela aqui, ó. Tu vai correndo com ela aqui, ó. Coloca pra trás, aqui, ó. Na pra trás, ó. Tu já joga aqui pra trás o goleiro. E vai chutar, entendeu? Aqui foi fraco, mas. Dá pra dar umas bocas. Eu vou até levantar aqui. Vou levantar todos pra não pegar nenhum. Diz que o gol de goleiro vale 2, né? Em alguns lugares vale 2. Então, tocar aqui, ó. O básico é tocar pra trás. O goleiro chuta, entendeu? Esse é o básico, mas às vezes não dá, né? Então, o que tu vai fazer? Vem aqui. Jogar pra cá. Tá por aqui, sempre fintando o adversário, né? Fintar ele aqui, ó, puxa pro lado, puxa pro lado, puxa pro lado, puxa pro outro. Aí quando ele vacilar, aí tu vai tocar pra trás, puxa pro lado, joga pra trás. Se tiver com todo mundo e não pegar nenhum bonequinho, é isso, com certeza. Igual aqui de trás mesmo, né? É, aqui tu vai fintar aqui e jogar com esse, tá vendo? Fintou pro lado, fica. Jogou pra um lado, bateu, tocou, bateu, sempre assim, ficou pro lado. A mesma coisa. Por quê? Porque vai evitar o bonequinho da frente, né? Tu joga de lado aqui, ó, evita o bonequinho da frente. Pra um lado, bateu. Que preguiçoso aqui. Pra esse lado, bateu. É, também tem a tabelinha também, né? Se eu bater aqui pra esse lado empurrou, ou esse lado empurrou, é a mesma coisa. É isso, tudo mesmo. Então não tem que reclamar, entendeu? No meio, vamos ver no meio, uma jogada no meio. Jogada no meio e bater mesmo. Meião aqui não pode perder. O meio campo é o centro do jogo. Se tu perder aqui, tu vai tomar um ataque. Bate mesmo. Uma tática também é um dos lados, né? Tá aqui, o bonequinho tá na tua frente, ele vai te marcar. Vai ficar marcando. Então já que ele tá na frente, vai achar aqui, ó, pra tu ver. Joga de lado, tá vendo aqui, ó. Como é que ele tá com uma descarga pra cá? Vai tá aqui, ó. Ele tá na tua frente. Joga ele, pula, pega de lado aqui, bate de lado. Sempre joga ela de lá, tá de um lado. Pega e joga do outro. Tá descendo daqui, por exemplo. Tá caindo pra lá, certo? Vai jogar pra lá. Vai bater. Pra lá. Vai bater. Pra tirar desse marcador aqui. Difícil que não.